Angelina. Oi, Oi, linda. Oi, Lina. Hi, how are you? Good? Do it. Okay, Angelina, today we're going to name the food we eat. Nós vamos dar nome a comida que comemos, né? Vou falar os nomes em inglês e em português. We're going to name the food we eat in Portuguese and in English, okay? Mm-hmm. Okay, the first one. Okay, ervilha. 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 Okay, em português é ervilha. In English is green pea. Green pea. Green pea. Green pea. Green pea. Green pea. Okay, ervilha, green pea. Okay. Berinjela. Berinjelina. Berinjela. Ok? Eggplant. Eggplant. Inglês é eggplant. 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 Ok? Rabanete. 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 Sabe o que fala isso aqui em inglês, Angelina? Rabanete. Não, inglês, em português é rabanete. Em inglês é radish. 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 Olha aqui. O que é isso aqui, Angelina? É cenoura. Cenoura. É cenoura? Cenoura. É, yeah, cenoura. Em inglês, sabe o que é isso aqui em inglês? Carrots. Carrot. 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 Ok. Que é isso aqui, Angelina? É abóbora. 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 Sabe como que fala isso aqui em inglês? Abóbora. Não, em inglês é pumpkin. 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 Olha aqui, o que é isso aqui, Angelina? É, mas o nome? Milho. Milho. É milho. É milho. É milho. Em inglês é corn. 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 O que é isso aqui, Angelina? É bolo. É bolo. Em português é bolo. É bolo. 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 Em inglês é cake. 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 Do you like cake? Like. Do you like cake? Você gosta de bolo? Uh-huh. Yes, I like cake. Sim, eu gosto de bolo. Yes, I like cake. Cake. Que é isso aqui, Angelina? É café. Aham, muito bem, café. Em inglês é coffee. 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 Café. Tá chovendo. Tá chovendo, sim. Raining. Raining. Chovendo. Pessoal, porque nós estamos gravando isso aqui e tá chovendo lá fora. Olha aqui. Melancia. Melancia. Watermelon. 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 Vamos próximo. Uhum. Olha aqui, maçã. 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 Apple. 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 Olha aqui, o que é isso aqui? É que tomate. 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 Tomato. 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 Tomate. Tomate. Alho. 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 Alho.
Alho. Em inglês é garlic. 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 Que é isso aqui, Angelina? É abacaxi. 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 Pineapple. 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 Aqui. Do you like pineapple? Você gosta de abacaxi? Do you like pineapple? Yes? Yes. Yes, I like pineapple. Sim, eu gosto de abacaxi. Olha aqui. O que é isso aqui, Angelina? É cenoura. Não, é cenoura não. É cebola. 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 Onion. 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 Cebola. Cebola. Onion. Onion. Vamos ver se a Angelina sabe esse aqui. Let's see if Angelina knows this one. Hazel. What is this? A banana. É banana. Banana. Inglês é banana. A banana. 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 Ok? Banana. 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 Em português é banana. Banana. Em inglês é banana. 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 Olha aqui. Repolho. Aqui, Angelina. Repolho. Repolho é em inglês é cabbage. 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 Olha, morango. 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 Strawberry. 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 Do you like strawberry? Strawberry. Você gosta de morango? Do you like strawberry? Strawberry? Yes, I do. Quando você não gosta, faz de conta. Você não gosta. Ah, eu não gosto. I don't like strawberry. I don't like strawberry. Quando você gosta, você fala I like strawberry. Yes, I like strawberry. Quando você não gosta. No, I don't like strawberry. No, I don't like strawberry. Very good, Angelina. Very good. Qual desse aqui que você gosta muito? Qual que você gosta de comer? Você gosta de comer que é seu favorito. What do you like to eat as your favorite? What do you like to eat as your favorite? O que você gosta de comer que é seu favorito? What do you like to eat as your favorite? I share a cake. Você gosta de melancia? Uh-huh. Watermelon? Watermelon. Então vamos falar assim. I like watermelon. My favorite, meu favorito. Ok, Angelina? Thank you very much. Thank you. Obrigada. Você é uma ótima aluna. Ok, agora vamos pedir eles para inscrever? Fala assim, inscrevam aqui. Inscrevam aqui e dá... Joinha! Dá joinha! Inscrevam aqui e dá joinha. Pessoal, quem tá dando aula de inglês para criança pequena, né? De 2 aninhos, 3 aninhos, você tem que trabalhar muito o visual. Né? Tem uma coisa visual, uma coisa que ele pode manusear, tocar, ver, sentir, né? E uma coisa assim, que você tem que trabalhar o visual, a criança tem que manusear, tocar, sentir,
poder, né, para ela entender, né? É bom também trazer umas frutas, umas verduras, né, uma coisa, né, igual nessa aula, podia trazer uma banana, uma maçã, um bolo, né, para ela ver, né, que também a criança é, nessa idade é muito visual. Criança de 0 até os 6 aninhos, você precisa ser muito visual, porque ela está aprendendo concretamente, né? Isso é uma dica para quem está dando aula para criança pequena, né? É, educação infantil. E é importante, né, já começar com a idade pequena, né? É igual a Angelina, eu estou começando com ela agora. Mas é bom começar com 2 aninhos, já virando 2 aninhos, já começando, né? Que ela está começando o vocabulário dela, né? Aí eu decidi começar agora com 3 aninhos, que também é muito bom, porque ela já está começando a falar. E ela está já começando a falar o português, agora estou fazendo a introdução do inglês, para ela ser, né, virar bilíngue. E ela está aprendendo muito, é tanto que tem vezes que ela pede água, ela fala assim, mamãe, eu quero água. Aí tem vezes que ela fala assim, mom, I want water. Né, Angelina? Sim. Ok, Angelina, vamos falar para eles dar um joinha? E para inscrever, escrevam aqui e dá um joinha para mais vídeos de inglês para as crianças de 2, 3, 4, 5, 7 aninhos. E dicas pedagógicas de inglês. Tchau. Manda um beijinho. Kiss, kiss.